assistindo quem, Lucas? Mas é do Animal Rock? Calma aí. Reaparecerá em breve. Terminou, Lucas, aí? Alô? Tá no seu cu, mano. Já terminou aí? Não, tá 50 minutos. Olha desse moleque, hein? É o quê? O que é desse moleque?
obrigado. Estou até esperando acabar isso que tá passando. Você olhou o elo desses caras? Eu só sei que esse você tá assistindo. Pois Murilo São Bento é por dois. Esse carro de lixo é ouro 2 também. O time desse carro de lixo, pô, é o combo desses moleques. Eu tenho esse carro de lixo na minha lista. É, o último azul fez certo. Acaba o jogo aí. O time azul startou antes deles startar, pô. Fez muito certo, tá ligado? Porque o moleque do time vermelho tinha muito combo, pô. GG. GG. O Mumu jogou muito, velho. Eles deixam startar, tinha perdido esse game. Certeza, os caras estão confundidos com o Rato, o Kong, o Fiddle, o Kane, todo mundo lá com o Babu. Caralho, velho, uma Lulu, olha o tanto de dano que deu, velho. Que Lulu ruim do capeta, né? É demais, porra. Se fuder. Aí, uma Lulu, velho, uma Lulu fazer isso. Lulu é pra ficar na lane pokerando, porra. É. 2/9 também ela ficou. Vamos, Giovanni, é 1, 2, 3 a senha. Vamos, Lucas, vamos, Lucas. Tá cheia o bicho. E agora, José? Vem, João. Vem, João. Vem. E aí? Esse BK Lázaro jogou ontem. É. Jeffo. É depois desses caras o time de que a gente vai jogar, pô. É. Parece que é mesmo. Ei, Júnior. Vou mandar um link pra você entrar no grupo, que eu não tô conseguindo colocar você, não. Caiu essa bosta, mano.
WhatsApp lá. Tirei minha cara da câmera porque parece que o bagulho tá passando lá. Parece que vai passar lá na... na Lan House. Tá com som também, né? Quem disse? Hã? Seu cu que tá com som. Olha lá. Um alô aí pra Elias. Cara, Esse bem calado, né? Elias tá botando pra... Tá pedindo pra botar a câmera, velho. Eu não vou botar, não. Salve, Elias. Estão arruinando o meu bom humor. Não sei se ela tá com sono. Acho que não tá. Tá com sono. Só que tá ouvindo a gente, os caras lá, né? Tá vendo que eu sou ela. Quem se atreve a desafiar minha vontade? Não há cura para os tolos. Esse gordo aí, sexta irmã, é o que ganhou o ano passado. Quem falou isso? Beleza. Sua mente inquieta lhe trai. Tô gostando dessa compra do Varus. Patético. O tipo do Varus é... Tá, vou ficar aqui então. Afiando as penas. Você já foi mais legal. Alô? O foda é que eu escuto vocês duas vezes. Lucas. Fala tu, viado. Você tem que...
você tem que minimizar, né, Júnior? Como é? Tem que mutar lá o YouTube. Me passa o link do YouTube. Que tá retando e retorno. É Júnior que tá vendo a live, tá com a live aberta. Alô? Melhorou. Quem muta a live? Tô assistindo pro celular. Esse Black Exorcist, eu não lembro dele. Todo mundo de São Bento é Black, pô. Black. Né, não. Os caras da. Os caras deviam criar um modo de personalizado que desse pra pessoa deixar sem delay, né? Também. Que nem tem no campeonato. Você não vai ser ligeiro muito, vai. Eu acho que se não tiver muitos problemas de internet, acho que consegue ser rápido até. O maior atraso do Anima Rock. É, galera. Primeiro é o Ray, depois é os Bug, e por último é a galera que chega tudo atrasado. Era pra existir WO, tá ligado? Seu jogo é agora, não chegou WO. É, era pra ser mais organizado, tipo, seu jogo é 12 horas, se você é tipo 12 e 10 pra chegar. E chegar até eliminar. E amigos da Rede Globo, estamos aqui com Elias no chat, Lucas Araújo, o famoso autista, e com ele, o mais, o máximo, o gordinho sedução, Sobetão! Que onda é essa, meu irmão? Elias, o famoso goiabinha! Inha, inha, inha! Tá bufado, Otis, tá bufado, velho. Tá bufado, tudo nosso. E vai começar! Tururu. Ei, Lucas. Oi? O cara tá escutando a gente, né? Parece que tão. Ah, pô. Acho que eles estão vendo pelo celular lá, no, lá em São Bento. Pode estar baixo na live. Estamos aqui com toda esperança. Teu áudio está baixo na live, pô.
já meti já. Vamos ver se esses Darius aí conseguem enterrar mesmo, hein? Olá, telespectadores! Juan Guedes, o cara que não enxerga nada, mas fala sem saber. E aí, Lucas? Elias Vasconcelos aí, Elias aí tá me xingando aí. Pô, desculpa, Elias. Que é isso, rapaz? Não, desculpa. Hello, sorvetão. Grande sorvetão, velho. Maluco é o cara. Grande sorvetão, grande cima e fino e baixo. É, famoso. Ele. É isso, bigolinho. É, vamos lá. Bem, no time azul temos Novinho Macho e X Paraibano, Mestre Cruel, tem Mendigão BR, Black Zars. Do lado vermelho, temos BK Lázaro, X Swenton, Sueta, Tosh, Patrick 30, e AI. E vamos ver aí se esse Jeff consegue fazer o senta-senta. Cadê o Jeff? Jeff tá jogando não, Jeff só criou a sala. Jeff só criou a sala, foi? Acho que foi, velho. Porra, velho, eu esperando que o Jeff jogasse. Vamos ver, deixa eu ver os elos aqui dentro. Juan! Caralho, Juan. O único que consegue assistir. Dois jogos ao mesmo tempo. Ah, ele consegue olhar pro minimapa e pro jogo ao mesmo tempo. O bicho é foda, velho. Não. Bem, rapaz, veja bem. Ele consegue escutar, mas assistir ele não consegue, não. Consegue, pô. O zóio dele é trocado. Bem, é o seguinte, no time do Shen, temos 3 Gold 1 Gold 3 e 1 Platina 3. No outro time, temos 1 Platina 4, 1 Level 30, 2, não, 1 Gold 2 e outro Gold 3 e 1 Bronze 3. O Tarik aí é Bronze, ou seja, ele tá quase chegando no Charles invertido. Challenges. É. Vai dar certo, vai dar certo. Quem tá no bronze se torna mais rápido pra chegar no Challenge. Se você cair pro bronze 5, muita gente não sabe disso. Mas você pode cair pro bronze 5, perder todos os pontos, continuar perdendo e você vai chegar no Challenge, tá ligado? É verdade. Agora sim, pra vocês verem você como nós temos um rapaz conceituado no League of Legends. Caso você não consiga jogar bem no Challenge, aí você vai caindo pro diamante, pro macho, pro diamante, platina e assim vai até o bronze 5 minutos. Ei, calma aí que eu vou botar a cinta do aleijado aqui. Tá aleijado, sei lá. Tá dando sentido isso. Ah, é? Tá dando, fez cirurgia. É, eu sou. Deixa eu... Esqueci. Foi de quem? Acho que foi do nariz. Saudades de quando ver Jinx jogando. Ai, o bot do Tarik tá com medo de jogar. Sendo pressionado, ainda tá conseguindo ter uma vantagem de farm um pouquinho aí.
Próximo jogo é da TPE? Parece que sim, ainda. Preciso confirmar aí com. E aí, Samuel, vocês estão assistindo aonde aí? É pelo celular? É? É isso, bigodinho. E aí, Júnior? Ganhou muito Fortnite ontem? Ganhei uma partida com o Bilão. Carregado. Matei os últimos dois. Já vemos aí, Renekton abrindo sua vantagem de farm aí, tá quase 20 minutos de vantagem. Exatamente 20 minutos. Agora eu não sei se a live tá com delay ou não. Mas creio eu que tenha, tenha tá. Delay. Tem uns 4 segundos. Amigos da Rede Globo, voltamos a transmitir essa tão esperada, esse tão esperado jogo. Olá, olá, olá! Cadê vocês aí do Discord? Olá! Boa tarde, meu querido. Ninho. Tá bom? O famoso gordinho, o cara que come amarrado. E aí no nosso chat também temos Vinícius Cândido, o famoso sorvetão. TPS Samuel Souza, é isso aí, Samuel. Estamos crendo em vocês, velho. Espero. Sorvetão aí fazendo seus novos picks, né? Ontem com seu Pantheon, meu amigo. É. Colocando assim, os caras pra tremer. Pantheon, já passei pra eles que o Pantheon é um champion bem arriscado, mas que dá pra ser jogar tranquilamente. Eu gosto do pick de Panther, só que é um champion que vai ser 8-80, tá ligado? Ou você acaba o jogo logo, ou os caras acabam. Ó, o Crush Blood vai sair. Boa, agora. Tá. Bom desengage aí da Syndra. Tá bem parelho, é isso aí, Barbudo. Tá narrando bem, hein? Olha aí, já. Ó, se fosse o de Darius, eu tinha enterrado, hein? Mas é porque ou a gente enterra ou eles enterram a gente. O Renekton tem ultimate, mas dá pra ele tentar uma iniciação. Rapaz, é porque o Darius, assim que está com a passivona, velho, o bicho enterra até sua mãe, mano. Vai deixar. Mas conseguiu parar o back aí do Renekton. Renekton que veio de eletrocutar, né? Diferente. Então, quem estiver assistindo a nossa narração aí, quiser um alô, pode dizer aí. E todo alô que eu for dando, eu vou chamando de feed rapariga. É, Giovanni ainda falou que se pedir alô, ainda ganha um nude. Não foi, Giovanni? Certeza.
nunca viram uma rosquinha cabeluda. Só não faça a mesma oferta, porque senão o Igoris fica puto, tá ligado? E Gragas, Gragas tá com mais farm do que o Graves, velho. Não sei como, mas tá. Eu vou dar uma olhadinha aqui em umas coisas. Porque eu não tô entendendo muito bem. Já teremos a participação especial de Jovirone, hein? Famoso que vai apresentar seu Lissim. Percam, viu, pessoal? Aí. Em breve também, mais ou menos às 4 da tarde, teremos a participação especial de Yoda. E por volta de meia-noite, aonde vai começar o PUBG, vamos ter Skipinho e... e AXT. E Rastar. O retorno. AXT, só que... é, realmente vai rolar tapa. Vamos botar frente a frente. Né? É interessante ver que no Animal Rock em geral, eles estão fazendo uso do Varus, porém não estão fazendo uso dele com letalidade, né? Que é como ele está mais aparecendo no cenário. Interessante aqui no Animal Rock, a maioria joga porra nenhuma. Mas aí temos uns 3, 4 times bem competitivos, velho. O time só pra zoar. E tem uma galera também que eu tô sabendo que entra dentro da sala e troca tapa. Literalmente. É importante manter sempre o respeito, né? Principalmente com seus próprios companheiros, inclusive, né? Com certeza, com certeza. Inclusive, o ano passado também os caras quase trocaram a tapa jogando contra a gente. Começaram a perder, desesperaram. Caramba. Foi esse ano? Pensa no medo grande que eu tava, velho. Tapa, sim. Eu achei que os caras iam dar até em mim. O farm entre todos eles tá bem parelho, a não ser uma diferençazinha no top e na jump. Quer dizer, no top tem uma diferença muito boa. É, no top tem uma diferença boa já. O resto do jogo tá bastante parelho até. É até bom pra Jinx, né? Tá variando com o Varus, porque ela tem um crescimento melhor no late game. Eu acredito que dava até pra eles serem mais agressivos, né? Já que teoricamente o Varus e o Taric deviam pressionar mais a rota, mas parece que estão um pouco acuados, né? Dá pra eles lutar já fazer tempo, pô. O Enecton e o Darius, todos os dois têm TP, eles poderiam organizar, mas não, eles só querem passear do mapa, tá ligado? Qualquer um dos dois times jogando contra um time que se movimenta bem, perde rapidamente, velho. Os caras tão, vamos farmar e deixar o jogo acontecer, eles não planejam, não, vou fazer tal aqui, pra né? Fazer tal objetivo. Parecido com o joguinho de solo aqui. Realmente. Eu queria desejar feliz dia dos pais pra todos os cornos das mães que eu já peguei. É isso aí. Vamos agora, excepcionais, 4 pessoas assistindo. Um sou eu, outro é Lucas e outro é Juninho. Quem será o outro? Samuel, eu acho. Olha agora a investida, ó. Ali.
Elias, pode crer, mano. Eita, agora o Forge Blood, opa! Eita, porra! Não vai morrer? Eita. Boa, nossa! Caralho! Uma linda aí, chegada do, pô, tá do Shea que para salvar, né? Esse é melão. Aí o bom que o ADC tá solo na lane e ninguém vai. Para que tem ult, viu? Mas sai aí o First Blood aí na mão da... do Gragas. É, e aí é perigoso pra... pra Jinx ficar sozinha aí, viu? E ainda tem o Taric de ult. Mas parece que eles não... A Jinx é bem... bem amadora, viu? A Jinx, em vez de dar a lentidão no Taric, ela tentou dar a no... É o Ailton que tá assistindo a gente, Giovanni. Quem é o Ailton? Só conheço um Ailton, que é... que eu acho que é Tcheca. Seis pessoas, viu? Ela flexiona Tcheca! Flexiona Tcheca! O nome de Tcheca é Ailton, é? Eu acho que é. É você, Tcheco? Você, Tcheco. Tô louco. O que é que você está fazendo aí, meu filho? É eliminado! Gordinho sedução, tistinho sorvetão. No meio vão tentando dar pegar a Syndra, ela é eliminada agora. Ué, o time azul tá acordando pelo bicho, velho, né? Não é isso? Ailton, tu é de São Bento, né? É, não, é de São Bento, Ailton. O grande Ailton. Mesmo tá começando a rotacionar, né? Bom flash agora da Jinx pra sair da ult do Varus. Mas parece que eles não vão parar por aí não. Eles vão dando dive agora. É, velho, agora só dá meio sem noção, tá ligado? E aí, Giovanni, manda o link do Discord pra Elias. Ele pediu ali. Ah, iremos escutar a voz do... Então, gostoso. Mano, manda no grupo lá, pô. Ali está no grupo. Do WhatsApp. Mas eu ia ter que dar o tab aqui. Eu vou dar o tab aqui rapidão. Não tem problema não, pô. Mandei. Sim, é o tweet de ontem, Lucas. O tweet que depois de um tempo começou a comer todo mundo. Ah, boy, jogou bem. Boa, jovem. Foi bom seu jogo ontem. Foi, jogou bem. Tive a oportunidade de assisti-lo. Vamos ver seu tweet hoje de novo, hein? Qual é o nome do seu time, Ailton? Aqueles querem saber se vai patrocinar? Vagabundo. Vou o quê? A câmera tá ligada. Na boa. Eita, bom, que minha boa tá andando aí. Tá. Eu tô gostando do jogo do time azul. Eles começaram bem apagados. Tá começando uma movimentação legal. E esse Shen já deu duas ults, que fez diferença, viu?
O Velcro já tá com 3 kills, já tá crescendo. Os Vingadores de Polop. Vou entender. Ah, sim, tô ligado, Vingador de Fallout. O Velcro tá muito forte, velho, muito forte. É, então, agora que os... eles conseguiram, nossa, boa. Conseguiu tirar, mas... matou sozinho, velho. Fosse o flash aí do... mas acho que ele ainda vai ser eliminado. É eliminado aí. F, ó. Aê, velho! Elias, meu amor, como é que você tá? Temos a chegada ilustre aí do Elias. Aê, Giovanni, chegou o God Pirate Hunter aí na live. Isso aí é... só que a imagem dos First Break, velho. E piratinho até. Vou levar animal rock esse ano. Pô, vai. Aí foi um vacilozinho do. Do Velcos. Gostei do time Pirata Hunter. Foi bom as game deles ontem. Né, o Blue, não sei o que lá, né? É. Pirate Hunter é o Red Blue, né? É, Blue não, Red Blue. O Blue se destaca como Blue, tá ligado? É. Isso que existe uma rivalidade boa, hein? Entre o time de Edin, que é o atual TPE, e o time de Pirata Hunter. Todo esse cara ali tá nisso aí, é? É o quê? Provavelmente. É dito que sim, querido que sim. Aí tá monopolizando os dragons. Ei, Lucas, incríveis 9 pessoas assistindo a gente. Tá porra, viado. Boa Estamos tarde a todos aí, aí pessoal. Pessoas assistindo de todos os lugares do país. Realmente, tipo, todos os sorvetes. O time azul tá bem, mas se deixarem o Varus livre, ele pode fazer estrago, viu? O bicho tá... tem 2 kills, tá bem farmado. Quem é qual Dantas aí, Lucas? Como é? Qual o Dantas? Não sei. Não sei quem é o Sr. Val. Assim, vamos ver. Ó, a diferença de farm desde o início, boy. O Renekton tá deu uma diferença boa no Darius. É, mas... na jungle tá bem parelho. O time azul tá bem fidado, velho. 5 kills. É, ganhou em 8 de pau. O Velcro está muito bem. Se deixar ele pegar... Tá. Realmente. Se ele conseguir se manter na backline, lutando e só pokeando, velho, vai fazer uma diferença boa, viu? É, se ele conseguir acertar um combo aí em alguém que não tenha muita resistência, ele vai... literal, cara. Agora sim,
Nem todo mundo sabe jogar contra o Tarik, velho. Provavelmente o Tarik vai lutar e eles vão ficar na trocação. Isso é muito ruim pro time azul. O time de Tarik não vai perder vida. É. Agora, se Tarik lutar e eles recuarem, vai ser muito bom, velho. Olá, Emanuel. O time de Dedemato jogou hoje já? Manoel. Hoje rapaz, não, vai jogar contra a TPE. É, pelo que eu sei. Pirater, ó, já adianta, acho que o próximo time é o da TPE, viu? Eu não, eu acho que... Dedemato, só que... E, aliás, é... Pra TPE, falta dois jogos e pro time Dedemato também dois jogos. Um é contra a TPE, eles dois não, vão oito, não, pô. E o outro eu não sei. Horário de almoço, pô. Agora é hora de assistir LOLzinho, tá ligado? Deixa pra dormir quando tiver preso. O cara tava perguntando o que achou da Karma no jogo passado. O jogo de 50 minutos? Hoje é, sinceramente, eu nem assisti direito, pô. A gente nem tava streamando no jogo passado. Chegamos a assistir, mas não... É, então, quando a gente chegou já tava nos 43 minutos, porque... Eu não tava e eu sabendo. Cheguei depois dos 50. Eu saí. O que perdeu, não? Pô, o que morreu por último na última luta, não foi? Foi, foi. Acredito que sim, velho. Na última luta que ele morreu por último. Ah, então, pirata, esse negócio da Twitch é porque... Um amigo meu tava pedindo pra baixar a qualidade, porque ele não tava conseguindo assistir. Aí por aqui é melhor, né? Que a pessoa pode escolher a qualidade. Aqui fica no máximo, pô. É, aqui tem o que eu coloquei também pra... Eu deixei pra ficar em 1080, mas dá pra cara escolher. Caralho. Eu digo isso aí. Aí, assim... Vai sim, Fábio. Assim, isso é cara de um Baron, tá ligado? Isso é cara de um Baron. É, mas é perigoso pra ele fazer esse Baron, né? É, por causa do Velcro. Se o Velcro tá muito forte, mas mesmo assim, tá ligado? É um negócio bem... E não há necessidade de a Jinx estar ali, porra. Velcro pode fazer toda a diferença. É o champion forte em lugar fechado. Lugar fechado. Mas, olha, também tem que ver que o ADC lá do outro trem também tá crescendo, porra. 3 kills pro Varus. É, então... Está muito bem farmado e tem 3 kills, tá com um jogo bem sólido ele. É, o time de Romão é a TPE que a gente fala. Passado, eu e o Chupinga que tá aparecendo aí no YouTube, estava jogando. Só que não deu pra nenhum dos dois ir. Mas quem sabe, próximo ano. E aí, Henrique? Tudo bom, meu filho? Que se acha também, né? Ani Marroco sem eu não é nada. Não é não, porra. Henrique é aquele da cabeçona, né? Que do time da TPE, aquele. É, porra. Que mal consegue passar lá. Pegou aquela. Pega Lux cansadona. E a gente quase dava nele, né, boy? Que o bicho é ruim pra caralho. Que não, não. Também eles têm muito ouro na mão de poucas pessoas, né? Porque o ouro tá bem igual. O ouro tá parelho demais. Pai, é o seguinte, aí, sinceramente, são dois times sem atitude desde o início que a gente falou aqui.
Os caras não têm atitude, tá ligado? Eles não pensam, ah, eu vou matar pra fazer tal objetivo. Eles só querem jogar por esporte. Tipo, só o quê? Podendo estar planejando, tipo, ah, vamos matar um ou dois, faz barro, faz drag, faz, leva a torre, algo rotaciona, bota a rotação no jogo. Eles só estão matando por matar, jogar por jogar. É isso, velho. É, mas até que o time vermelho tem uma condição de vitória boa, já que eles têm Syndra e Varus, e eles conseguem posicionar as pessoas com Gragas, né? Eles estão conseguindo dar um pick-off ou outro, né? Que é uma função que eles conseguem fazer bem com essa comp. Só que esse pick-off deles não tá revitalizando em nada, né? É, justamente isso que eu tô dizendo, eles estão matando por matar. É. Hoje vai ter jogo da escalada do CBLOL ou é só semana que vem? Não, só semana que vem agora, Elias. É um... Escalada é um jogo por sábado, né? É um jogo por semana. Que porra é essa, velho? Caralho. Ceboseira do caralho. É, cara, desse jogo, desse jogo em especial, desse jogo, os caras são bem calmos. Não é assim que se joga LOL, pô. Você tem que também ir pra cima, né? Matar, fazer objetivo. É verdade. Todas as T2 intacta. Só a do mid, não sei nem como é que essa T2 tomou dano. É então, Ailton, sempre tem essa cautela maior, né? Quando o cara vai jogar um campeonato. Ano passado, quando a gente foi jogar, quando faltava um mês a gente treinando, meu amigo, era um desastre os treinos da gente. Mas quando a gente chegou lá no dia, meu amigo, a gente jogou muito bem, jogou bem. Realmente. Henrique teve um destaque fuderoso. É mesmo, Henrique especial. Henrique nos treinos não tava vindo tão bem, de repente fez cada jogada massa. Esse vacilão, tá falando de mim no WhatsApp aí, Lucas? Esse tá, falou da sua família. Filha da puta, você se liga na sua vida. Tesourando você, mano. Você elogiando ele e ele tesourando. É isso aí. É, eu tô ligado. Ele, o cara fala pelas costas. Ele manda costas. Lucas olhar e pra dizer, já vai estar começando cada merda, só pra dizer que entende o jogo. Vai tomar no seu vagabundo. Foi isso ou não foi, Lucas? Foi, é verdade. Não posso mentir, não. Vagabundo, pô. Ele acha que o cara é otário. Mas no seu cu, seu menino titânico. Cara, não. Você tá me tesourando aí. Você é otário, mano. Porra, fiquei decepcionado com você. A gente elogiando você aqui, dizendo que você jogou bem. E você metendo pau aí na gente no chat, velho. Agora, se você tivesse falado mal, aí ele ia dizer, obrigado, amor. Chegou, Samuel. Pombs. Hello, Pombs. Ei, Samuel, na hora do jogo, você faz o seguinte, você entra no Discord também pra fazer tipo CBLOL, pra saber o que é que vocês estão falando. Sim, pode crer, né? Fazer as entrevistas. É. Mas lá eles falam baixo, pô, porque
uma galera de frente pra outra, tá ligado? Qualquer coisinha, qualquer conversa que tiver alta, eles escutam. Aquela hora que vai pra tela de carregamento. Eita, gastou flash, agora vai pra cima, hein? É como eu falei no início, tá ligado? O Tark vai lutar e eles vão aceitar a luta, caralho, mas a gente deu muito dano. Deu um crítico fodido aí, ela vai matar. Vai pegar a. Aí, depois da, que a passiva do. Do Darius tá aberta, pô. Agora vai fazer a diferença. Agora o jogo. Conseguiram encaminhar o jogo aí, vão fazer o Dragão Ancião, né? Fazer o Dragão Ancião agora. Tipo, velho. Bom dia aqui. Agora é gastar o dinheiro deles e focar no Baron, né? No bar e depois acabar o game. Conseguiu abrir a vantagem boa agora. Aí, baralho. É, velho, assim como o cara falou aí, quem foi? Assim como o Pirata falou aí, velho. Eu também acredito no inibidor e na volta fazer o drag, tá ligado? É, mas é que eles estão bastante cauteloso, né? Desde o começo do jogo, que tá um jogo bem devagar até. É um jogo bem estilo Prata 3 pra baixo. Eu acho que o X5 aí não é muito bom pra time vermelho não, que estão de Dragão Ancião. É, realmente. Acabar. O a cima de Darius é muito forte, né? E acabou o game. Quer dizer, a gente acha, né? Não sabe o que é que eles vão fazer. É, exatamente, mas isso aí foi uma luta muito errada do time vermelho, né? O time azul com. Mas olha o tempo, velho. Olha o tempo. Dá pra acabar esse jogo duas vezes. É, então. Acabou o game. Tipo, tá muito favorável ao time dele. Bastante demorado até. Dava pra eles ter forçado mais o game, mas o jogo aí, bom jogo do time azul. É, não. Foi óbvio. Depois que eles se encontraram, o problema é que faltou o objetivo, mas os caras jogaram muito bem. Faltou o objetivo no início que eu falo. É. Agora já vai vir um pro próximo, né? Dedemate já tá logado. Henrique tá querendo farpar direto, velho. Que filha da mãe, pô. Vamos dar um banho nesse otário aí, velho. É, Henrique, bom, na narração é de boa aí, respeitar aí, ô, senhor Henrique. Senão eu vou ser obrigado a te banir do chat. É não, velho. Já duas vezes que o bicho me tira a paciência. Outra vez eu xinguei com força, mas... Se o cara tivesse aí... passando lá na Anima Rock, velho. Só por causa de um cabeção desse. Já criaram a partida já? Acho que não, né? Ah tá, estão criando o game. O Lucas ainda tá com a pulseira de ontem, acho que ele tomou banho com a sacola no braço. Quem, eu? O Lucas, o autista. Sim, Lucas autista. Ele colocou a pulseira do domingo ontem. Já criaram aqui, Giovanni. Sim, beleza. O time da TPE já tá quase todos on, né? Sim. Tô vendo, Henrique. Outro pra você também. E aí, Elias, tá apostando muito aí no Cartola?
manda o Cartola aí, pô. Dedé Maito. Dedé Maito tá pedindo as minhas forças. Não, Dedé Maito, foi mal, velho, mas eu tenho que estar com a TPE. É a representação do nosso nome, velho. É verdade, é verdade. É a representação do nosso nome, pô. Eu tenho que ficar... Você é brother, tá ligado? Mas eu tenho que ficar a favor do time, né, velho? Que isso, Andy? Dedé Maito foi, eu não faço salve nada. Salve pra tu, porra. Tá foda, meu irmão. O Zeke? Agora vamos jogar direitinho, que a sua zaia não representou ontem não, viu? Tava cansada, é. Mano. Ah, os caras falando que Dedé Maito carrega. Falta só o menino mais lerdo do mundo, velho. Demora mais pra entrar na sala do que pra descer a serra. Quem tem é o Arilok? O Arilok? É, o Arilok demorando pacas. Chegou. Vamos falar num grande embate agora. Oxê. Vamos lá, não tava diamante, ele caiu, foi? Dropou. Ixi, boy, tá igual a... Aí, boy. Vou botar meu almoço. Vai lá, jovem. Você também será julgado. Quem se atreve a desafiar minha vontade? A cabeça do autista é um losango, é foda, velho. Os fracos temem as sombras. O medo os controla. Engraçado, o time azul vem banindo os campeões usados no outro jogo. Nos outros dois jogos. Não fique à vontade em minha ausência. Posso ver o medo em seu coração. O Renato é um infiltrado aí. Interessante esse bando Veigra aí. Tem algum jogador de Veigra do outro lado? Mas infelizmente é contra a TPE. Demade, pega o seu Zeke aí, que não teve uma boa atuação ontem. Por indica, quem tem mais chance de chegar até a final seja a TPE, e não tem Demade. Mas assim, eu não ficaria triste não, sabe? Mas eu tô torcendo pelo time da TPE. Ousado. Vamos colocar aí o Zed na mão do João Romão.
Somos TPE e sempre seremos TPE. E vamos aí pra segunda parte da fase de banimentos. O sol sempre se erguerá. Que isso, hein? Dá pra imaginar isso aí não, porra. Mas que eu acredito que seja um jogo fácil pra TPE. Não confunda covardia com sabedoria. Eita, Dede, matei o Zé de novo. Não. É, então. Ele teve uma boa atuação com o Zé ontem, não, mas... Vamos ver como é que ele vai se apresentar Zé... hoje. Mas Dede matou só aceitou uma boa. Não, gostaram do Zé, calma. Porra nenhuma, pô. O Dedema tava acertando nada. Aí numa luta que ele pegou 4. Aí sim, aquela luta foi massa. Mas o resto. É, então, ele teve uma ult decisiva ali, né? Ele do meio pro final ele deu uma ult boa. Mas no jogo em si ele não atuou muito bem, não. Mecanicamente falando. Parece que faltou um pouco. O Sovetão aí, é o que tudo indica, faz o seu segundo pique no Animal Rock, né? Deixa um pouco o Pantheon e pega o Shogar aí, vamos ver se ele vai. Se ele vai moider. Ah, pode colocar lá, Henrique. Ninguém chama não. Henrique quer colocar lá na TV e não pode chamar não. Vixe, é, mano. O meu, tô falando por mim, né? Agora pro Giovanni eu já não sei. Ô, seu filho da puta, você acha que eu falo o nome de quê, caralho? Mano, seu arrombado. Bota aí, Henrique, pra eu bater um papo com seu pai. Bota aí, como é o nome do pai dele? Mandar um alô pra ele, ele pensar que tá na TV. Vai. E dar o feliz dia dos pais também, Otávio. Edinho vem aí com o seu... O champion que ele é muito conhecido, né? Pelo seu Lee Sin. Muito conhecido nas filas ranqueadas aí, pelo... Filho ranqueado do Challenger. Queremos desejar um feliz dia dos pais ao excepcional pai de Henrique, que mora em Mossoró. E tá ele é fora, né, Giovanni? Com certeza. Pergunta o nome, menino. Henrique, por favor, como é o nome do seu pai? A sermos mais formais, né? Mais educados. Ele não vai botar, não. Ah, não tá bom. Não tem problema, não. Qual é o nome das suas irmãs, gente? Eu gostei da proposta dos dois times. Acho que fizeram um time legais. Francisco, o nome do pai dele. Olá, Francisco! Se é Francisco, é Chico! Queremos mandar um grande abraço para o felizardo de hoje, o excelente pai! Ei, pessoal, nesses 3 minutos aqui eu vou desligar a web para ninguém ver eu comer. Ah, deixa aí, menino, o que é que tem? Não, pô, vai ver eu comendo, porra. Aí o que é que tem? O que é que tem que... Brotado lá e vem mais sem comer. Tá bom, vou deixar aí, velho. Nunca comi de boca aberta mesmo. Sim, eu gostei do pique do time de Delemato. Não foi ruim, não. Lucas, como é que tá Zaya? Late game. Ela tá muito forte como antigamente, como é que é? Não, o late game dela é boa, ela cresce bem. Tá crescendo bastante. É isso aí, assim, né? É como antigamente? Não, como antigamente não. Mas foi um pouco não. Mais vara, não foi? Foi sim. Ela não tá com aquele late game absurdo que ela tava, não. É tanto que no meta atual e 8.15 os caras estão usando bastante outros ADCs. Estão usando bastante até a Ashe. Que ela tá tendo um late game bem forte, não tá mais tendo aquela
É claro que ela ainda é uma DC de utilidade, mas ela tá até dando bastante dano. Tá naquela transição de utilidade pra um hypercar no final do game mesmo. Samuel, valeu, falou. Boa sorte, meu amigo. Estamos com você. E como é que como é quente desse? Que a fumaça tá cobrindo aí, viu? Eu não como, não. Quente. Ah, pô, só como estourando, tirando a pedalinha ali. Como não, quente? Tem que. Ah, preste não. Espera esfriar. Ah, café, eu só tomo café pegando fogo. Comida, eu só como comida pegando fogo. Por isso que vive com o cu pegando fogo, né, velho? Samuel joga e digita no YouTube. É o bichão mesmo, doido. Vai ficar vindo dar spoiler aqui. Ai, assim, se ele vier dar spoiler, ele tá pedindo pra perder. Porque ele tem que analisar o jogo enquanto não tem tempo, né? Jesus Fira. Jesus Fira é o Odin, né? Você já comeu? Tô comendo. Ah, bom, porque não dá pra pessoa narrar sem estar comido, não, né? Tem que estar comido. Alô? Não é, não, Elias? Fala tu. É. Vou comer. Sei vacilar, era pra ter revezado aí. Quando eu tivesse comendo, o outro tava narrando. Não, não, mas é que a gente narra e fala. Eu desconheço a jogabilidade romão com o Zed. Não sei se como é que ele se sai. O famoso assassino. Eu vi alguns jogos dele de Zed já. Foram bons jogos. O Zed que jogou um outro, meu Deus. Tá ficando mais acuado aí, né? Enquanto o vermelho já dá uma avançada, consegue colocar a moagem na tribrush. Level 1, você acha que o level 1 é de quem? Acredito que seja do time vermelho, né? Da PT? É, sim, o level 1 da Zai ali, junto com o Rakan, muito forte. Muito forte mesmo. Ainda mais se eles conseguirem pegar ali aqui naquela brush ali. Ainda tem um efeito surpresa, né? Isso. Vai ser uma troca muito boa. Mas eles colocaram uma ward lá, né? Boa ward, é. Excelente ward. É. Sim, mas faz também o time VV, o time da TPE, pegar o 2 primeiro, né? É, exatamente. Podem até decidir por criar alguma coisa no level 2, né? Tendo vantagem do level. É, olha o Edin invadindo, o Edin vai ter tempo de invadir tranquilo. Já invade aí, ó. Já começa uma trocação de. Ah, aí. Mais viro. Ah, morreu. Quase. Quase que mata, viu? Por pouco o time da TPA não pega o first blood. É um time com atitude, tá ligado? Ele tá assistindo pelo LoL, tá aí, Jovan? Hã?
Sim, pelo LOL também? Isso. Aqui na live tá um pouquinho atrasado. É. Tira não, delay. E o time da TPE parece mostrar que tava querendo dar um dive no... no Lúcio, mas eles deu uma recuada. Eles sabiam... Não, um bom dano. Aí colocou na TV. Vai ter o gank lá, força o flash do, do Vladimir. Um bom gank do Lee Sin. Isso foi muito bom pro, pro seu galo, velho. Porque o Vlad vai ficar na vida dele. Porque você tá na ranadinha, tá da jogada. E os dois jungles se encontram ali, tem uma briga. E o Lee Sin consegue causar um bom dano e ainda vai roubar. Ele mata, vai perder a passiva de otário, pô. Quero não. O Vitão agora consegue respirar mais um pouco lá de se acalmar. É, mas agora o Lee Sin tá querendo ir top, só que o Vlad tem força, então... Vamos esperar. Se reposiciona. Seria a hora de o Vitão dar uma recuada ou pregar o Vlad na torre. Pode ele perder minho. Botar ele pra baixo da torre seja mais eficiente. Acho melhor ele frisar. É, faz uma boa decisão agora o Shogar, né? Ele pra botar a base, Lucas. Até porque ele não tinha um ward pra colocar ali pra continuar avançado. Farma aí, Lucas. Oi? Bota pra mostrar o farm aí. Ah, é, pode crer. Eu tava comendo. A diferença de farm tá gritante no mid já, velho. É uma boa diferença. É verdade. O resto tá bem empate, assim, a não ser no pro Lucian. É, o Lucian tem uma vantagem, mas é coisa básica. É, realmente. Se for base, agora vai sair essa morte porque não tem flash, acredito eu. É, não tem. Consegue o flash player agora, dá pra matar o outro. Pô. Tá ótimo. Indo jogar o Vladimir. Verdade, o Vlad vai fazer isso até. Ei, Lucas, não tem como tirar o delay não do YouTube? Rapaz, eu acho que não, viu? Eu tentei tirar na Twitch, eu não consegui. Tem que ver como é que tira. Lucas, fala um pouco dessa barreira do Ryze aí, velho. O que é que você acha? Barreira, foi... tá nefada, bufada... Não, e a barreira aí? Tá boa, até que ela... Se a Kambi lembra, até desde que ela teve o buffzinho nela, não mudou não. E eu acredito que ela vai ajudar muito contra esse Zed aí, acho que ela... Zed, vai ser realmente difícil pro Zed matar o Ryze com essa barreira open aí dele. Assim, em gold, né, 6 minutos, 1k de gold de diferença, tá excelente, 1k e meio na verdade, tá excelente pra TPE. É, sim, não é uma vantagem estrutural já 7 minutos, mas já é uma boa vantagem. É como o Pirata Hunter aí falou, velho, talvez fosse até mais viável o Exhaust contra o Zed, né? É. Viável. Ia tirar
boa parte do dano. Pra um champion assassino, tem melhor não. Você vê o time da TP ali invadindo ali na parte do top. Já estão invadindo, ele se tá roubando o Blue. E o Zed espera a movimentação de algum dos caras do time azul. Assim, agora... É, velho, mas quase a TP consegue virar essa TF aí, pô. É, parecia que ia dar bem pior. Se o Lúcio tomar essa saúde azar, ele tem morrido. Demato consegue encaixar um gank bom. Ai, esse Samuel! Samuel brilhou, viado! Dedemato, se puxa ele, tinha dado muito ruim, pô. Mas aí, Lucas? Eu tô assim, o Akan deu uma salvada monstruosa agora. Pô, velho. Se não fosse por essa ultimate aí... Eu tinha matado, pô. É. E agora o Lee Sin salvou, velho. Se dá uma equivocada agora... Mas o bom que o Lee Sin tem força, ele pode recuperar a vida. Menos... Ah, pelo que parece... Ah, tá voltando a força do... Do Vlad, velho. Eu acho que não é uma boa ideia de tentar achava... dar o Dark nisso, não. Mas eu achava que ele ia voltar à base, tinha forçado a base do... dele, mas pelo visto ele ficou aí. É. E vai ter aí, vai acontecer o dive agora. Deu essa força muito cedo, provavelmente agora ele tá morto. E é isso. Vou sair da eliminação da agora. Vida. Dois caras de diferença. E pelo contrário, boy. Ontem ali no primeiro jogo da TPE que jogou de Java, velho. Jogou muito, muito mesmo. Eu não sei se ele tá mono Java. Faz tempo que eu não jogo LOL. Mas sei que ele brilhou mesmo. Encontrar uma vida na jogabilidade dele. Ele não é um bootmaster da vida, mas joga bem. O bom de fazer pelo YouTube é que a partida já fica gravada direto aqui, né? Ué. E o cara pode assistir depois. Consegue a eliminação aí, Azaia, em cima da Lulu. Olha aí. Samuel sempre consegue brilhar bem com esse champion, velho. E o bom é que o Sovetão tá começando a crescer, pô. É. Já o Vlad não vai recuperar tanta vida pra evitar a morte, né? Mas... Ele usou o cronômetro muito cedo, pô. Você viu que aí da U do Zed ainda pegou? Ainda pegou a marca. Ele segura mais um pouco e eu acho que ele não acredita que ele tenha saído vivo. Porque se os caras ficassem debaixo da torre, ele ia dar double. O jungle do time azul tá bastante apagado, mas tá bastante apagado. Esses 12 minutos. É, boy, então. É Zeke. Zeke tem que estar gankando, tá ligado? Não é um champion pra ficar power farm. Ele não vai ganhar nada na jungle, pô. Ele tem que tentar botar vantagem pro time dele. Principalmente no bot ali, onde ele consegue dar uma encaixada de uma ult e trazer pra trás. Dar um pouco de dano.
Ah, velho, tá muito perdido. O Gabriel tá muito perdido, é isso que eu tô falando. É um Zeke, tá ligado? Ele precisa muito da vantagem. Se comunicar com o time aí, eu vou tentar encaixar. Enquanto ele tá querendo power farm, não sei se tá acabando o gamezinho, tá ligado? Olha lá, o Sovitão lá. Acontece agora a investida, né? O Sovitão tinha mato, não tinha não? Eu acredito que tinha, ele conseguia ter ido mais. Fica agoniado com isso, por isso que eu não dou pra jogar no além, pô. Eu fico, vou até o fim. Tem a outra. Oh, quê? Consegui, boa. É. Mais uma vez aí. Bom, foi o que eu disse. Eu disse que a TPE ia dar um snowball nesse time. É o que aconteceu, pô. O Zed é extremamente fidado já. 13 minutos de game, o Zed com 5 kills. O que é que acontece? Acabou, porra. O Arlok conseguiu dar uma ultimate mais linda outra vez, salvou o Lee Sin, tava à beira da morte. Tô olhando com esse champion, velho. Pronto, é isso que a gente fala que falta nos outros times, tá ligado? Pronto, os caras mataram, tá tentando um objetivo na torre do bot, pô. É isso, entendeu? O Lee Sin lá já puxando o Dragon. Então isso é rotação, é você matar e fazer o objetivo. Não é que nem por o time passado, que matou e ficava o negócio parado, sem medo de fazer as coisas. Vou pegar mais vantagem pra não. Vai adiantar o roubo. Mas eu não vejo. Mas eu parece indeciso se eles contestam o dragão ou não. Estão querendo ir pra cima do Zed, velho. Que eu acho não é uma boa ideia. O Zed mata um e ainda sai vivo, certeza. Dá pra pegar ele. Calma aí, eu vou aqui dentro já ver. O time da TPE já tem uma vantagem boa. O Zed já tem seu primeiro item. O Zed tá muito forte, tem 5 kills. 2 itens fechados. É um grande vacilo do Ryze agora. Ryze que ainda tá tendo que fechar seu primeiro item. E o jogo vem desandando cada vez mais para o time azul aí do Dedemite. Vai ser eliminado. Boy, 16 minutos de game, 10k de diferença. Tá excelente o time dos caras, velho. É, um stomp controlado aí pelo time da TPE. Vai, pirata, a gente tá dizendo que vai de aço. Tô vendo que ele bebeu ontem na festa e tá de ressaca, não? Ele já vai puxar um arautozinho. O Lee Sin já puxando. É fácil pro time da TPE conseguir esses objetivos, já que eles têm o. Eles têm o Shogar pra conseguir pegar, né? Tem toda vantagem do mundo, pô. É. Não, os caras não foram base, tá ligado? Mas mesmo se eles lutarem, eles conseguem ganhar qualquer luta. Ele tá jogando muito, velho.
Primeira eliminação do time azul agora. Aos 17 minutos e meio. Aí eles só mataram o Sovetão porque não tem como errar. O Sovetão é muito grande, pô. É o gordão. Isso aí, Sovetão. Você tem que fazer um pouco de regime, velho. Os caras não estão errando nada em você. Fiz agora. Sovetão é mais conhecido como Gordinho Delícia. O primeiro dragão da partida fica aí nas mãos. Velho. O Zé da história que quem quiser, porra. Mesmo indo sozinho buscar, os caras não conseguem punir essa. Não tem dano pra matar. Essa investida dele aí. Ele mata aí agora. Era só ele ter tá fazendo isso desde o início, pô. Faltou muito do Denemata até agora, tá ligado? Não morreu. Nossa. Olha, é isso que a gente fala, pô. É questão de ter proatividade, né? Tem que ser o time proativo, senão. De um time que treina pra um time que só vai só brincar, zoar. Se divertir, na verdade. Doze mil de diferença já. Acho que eles passam de ganhar dois jogos. É, eu acredito que quem eles vão jogar contra quem? O próximo game, sabe dizer? Esse é contra o time de Rafael. O time da Demar também tem tudo pra passar. E é contra o time de Rafael. O próximo é Pirate Hunter que vai jogar. Tem o time, mas não sei se é DD Machado. Oh, então é um dos times que eu também assisti e gostei da atuação dos caras, tá ligado? Eles jogaram bem. O time que se destaca, o time de Italy, o TPE aí, o Pirata Hunter, velho. São times que você vê o que deu pra treinar. Eu acho que esse time de Pirata, eu acho que todo ano é o mesmo cara. Acaba não usar o arauto, não? O Zazen tá gritando. Tá gritando, tá ligado? Olha a diferença do farm do mid pra TPE pra o farm do mid do time azul, velho. Mais de 100 de farm, pô. 120 de farm, 118, sei lá, algo do tipo. É, tá gritante mesmo, né? Joguinho bastante unilateral. Fora skill, né? É, fora skill, como fora é? As torres. Os objetivos, é. Ninguém mais para, tá ligado? Tem vantagem em cima, se o time azul startar, morre, perde. Não tem o que fazer, pô. Acabou o jogo, tá ligado? E não tem nem onde identificar, esse jogo acabou em tal canto. Esse jogo acabou desde o início, pô. Todas as lanes com vantagem. A única lane que não tinha tanta vantagem era o top, mas mesmo assim a Dean conseguiu botar a vantagem no top. Acabou.
Ele deu passagem unilateral. Foi. Oi, Elis. Tantos falando pra anotar você dizendo que você só fala merda. É, o Smidey. Oi, se eu não me engano, nem um Django mais tá usando esse Smite azul, velho. Ver não o que ele usou? Acho... Não, pô, mas o Smite azul que a gente fala é o Baquetinho. Ah, tô ligado. O Smite verde não tem mais não, que é aquele que tem as oas, né? Então, eu estava pedindo Discord, peraí que eu vou mandar aqui. Tem mandar aqui ou lá no grupo, quando eu entrei? Ah, não manda pra Bilanto não, Bilanto é naga, velho. Então vou mandar não. Mande não, mande não. Tô ligado aí. Aquele Smite antigamente não existe mais. Quais são os times que vão jogar agora? O time de Piratanto e o outro. O Piratanto é isso. Eu acho que o time vai jogar agora. Será que foi com o de Rafael? O Samuel deu mais dano do que o mid do time de lá. Foi. Mano, na verdade, o Samuel deu mais dano que Edinho. É, foi um snowball absurdo, né, do time da TPE. Desde o começo que eles vão dominando. Fico feliz, tá ligado? Porque os caras estão representando a gente, velho. Não, não deu pra ir, mas mesmo assim, eu e você, os caras representaram bem. Creio eu que eles vão pelo menos pra final, pra competir lá. É, vamos ver. Espero que sim, né? Ele tá perguntando se vai ter o jogo de ontem, se vão postar. E aí, galerinha do bem, beleza? Quem pergunta? E aí, galerinha do bem, beleza? E aí, Bruno? E Lucas, olha se a sala já foi criada. Eu vou procurar pro Bush, né? É bom, né? Estamos usando o Discord pra comunicação. Eu não tenho esse viado, não? Tem quem? É, agora eu voltei. Lucas, como é que eu vou ver a live sendo que eu vou ter que mutar a live pra me escutar meu retorno? É. Pois é. Senão desliga a live e assiste no LOL mesmo. Mas vai ficar com delay. Fica com delay igual a gente. É, idiota. Ah, pensei que você tava vendo ao vivo, tá ligado? Eu tô vendo com o Lucas, tá com um pouco de delay, mas foi o quê? Não tem LOL aqui no PC? Por que o Lucas não me responde esse pau no cu, hein? Ele acha que ele é quem, caralho? Eu falei, Bilontas, filho, quando você entrou. Sei que não é meu microfone tá alto, não. Meu microfone é bom e aí vocês pra mim que tá alto. É diferente. É só vocês abaixarem minha voz aí. Bilontas chegou a canaia, né? Tem que acanaiar mesmo. Giovanni fala muita bosta. É um péssimo comentarista. Lucas, me dê a de mim nessa buceta. Tá, não. Se você der, Lucas, ó.
Que eu resolvo esse negócio, velho. Se você não conseguir resolver, não tem que eu resolvo. Não resolve, não. Eu vou dar. Sai fora, Lucas. Ideia de mim, cara. Mano. Aqui. Não, sai fora. Pois você volta. O motivo da expulsão. É, viado. Hã? Cara, querendo chegar canalhando aqui, o filho da mãe dele. Elias tá aí. Elias? Toca Miami. Não, os jogos de ontem não deram pra ser gravado, velho. Infelizmente. Perguntaram. Não fica live na Twitch, não? O bom de hoje é que, por exemplo, todos os jogos vão ficar gravados aqui no YouTube. Acho que fica, não? Na live. Ah, você vai ficar aí, velho. Você não vai ficar com o Ferrari aqui, não. Pilotos falando raiva aqui, velho. Pô, é. Não vão iniciar a partida, não, pô. Será que vão enxertar sem a gente? Ainda não criaram a sala não, Giovanni. E o carro, dois entrou. Pirate Hunter tá criando a sala. Sim, tá? Tá. Anima Rocks é um Beto, criou lá. Ed Blue. E aí? E aí, Zúnior? Tudo bom? Eu vou comer uma paçoca aqui, velho. Eu já volto. Quero ver aquele baitola visual mais aqui. Ok. Ei. Rapaz, os representantes de Brejo Cruz, calma aí, Júlio. Os representantes de Brejo Cruz e a TPE, pô, tá indo excelente. Os caras estão jogando muito. É, não são os titulares os mesmos do ano passado, faltou eu, Henrique e Lucas, mas os caras estão indo muito bem. Que é Edinho, que é de São Bento, né? Edinho, Sobetão, é Romão e o autista, que é Lucas Bonfim. Todos de São Bento, de breve só é o suporte, que é Samuel. Os caras estão indo muito bem, velho. Sim, como é, Juninho? Quem não vai entrar mais aqui pra zoar? É, Bilontes entrou e ficou gritando aí, pô. Aí eu pedi a Lucas pra botar a DM e deu um trato nele. Caralho, o Lucas é bonito demais, velho. Olha que homem, olha que homem, velho. Que é isso, pô? É verdade, né? O time de Jeff é o mesmo time de coisinha, de... De Ítalo, é. Verdade, que é Islam, Ítalo. É... Maurício, mal, né? É, vai ser um joguinho interessante. Vai ser um joguinho interessante agora, viu? Joguinho legal.
Ei, Juninho, você não tá em breve, mas não faz tempo que eu vi você, né? Não? Não. Hora não, agora? Pessoa. Tá sim, viu, Leandro? A galera até agora foram 3 jogos e 3 vitórias. Falei, Caio. Se eu baixar o LOL, eu posso ir spec com vocês? Pode. Qual a coisinha tem como também dar spec quando a gente entrar na partida, tá ligado? Provavelmente você não vai conseguir entrar no spec junto, não. Que lota. Mas você pode dar spec, pode assistir no LOL. Por mim, sabe? Direito aí é assistir. Tô baixando. Todo mundo de São Bento é Black, pô. Black São Bento. Red Blue deslogou. Dona Rita aí? Boa tarde, dona. O Júnior tá dando boa tarde, mãe. O Júnior. Outro. Ele mandou outro. Ele mandou outro. Fiquei que eu tô com saudade dele. Só aguardando aí a chegada dos players. É Red Play, ué. Red Play, ué. Red Play, ué, Rafael. Cuidado, Santos. Oi, gente. Olá, Henrique. Eu vou aqui e já volto, calma. Oi, gente. E aí, Zé? Vazei. Azedou aqui. Edu, esse negócio aí tá muito bagunçado. Por quê? Mas eu vazei, falou. Os caras devem estar vindo lá na van pra lan house lá, né? Vai ficar... Lá no Anima Rocha. Jogar um Fortnite, o Binotto falou pra vocês. Vai não, porra. Henrique. Tranquilo?
Alô? E aí, velho? Ei, Duro, eu tô vendo você aqui na televisão. Você é muito bonito. Muito obrigado, porra. São seus olhos. Henrique, entrou? Entrou. Entrei todinho. E Henrique, você como... E aí, meu parceiro, ali? Ex-jogador do Lima Rock. É? O que você está achando dos jogos deste ano? Rapaz, o nível aqui tá muito baixo, como sempre, né? Mas o time de Gabriel deveria ter criado mais oportunidades. Tô farpando já, Henrique. Eu farpo mesmo, Gabriel, Henrique. Gabriel é só serve pra dançar aquela porra lá. Nem pra isso ele serve. Tem que servir pra dançar, então tá mal, hein? Agora eu não sei se o time de Dedemata ainda tem chance de passar. Ele ganhou dois jogos, menino. É, então. Só que eu não sei direito como é que tá funcionando o bagulho. Aí o time de... E aí, Lucas, tá ajudando? É, ganhou dois também. Eu tô, viu, velho? Tá ajudando muito, Lucas. Um bocado, né, velho? É, agora tem que dar uma batalha. Porra, né? Vou bater a realidade aí. Que isso, velho? Nunca vi um mendigo na minha vida. Nunca vi o quê? O sorvetão disse que eu pareço um mendigo. Ele tá mal, velho. Cebuzeira grande aí, meu querido. Tá bem que eu terminei de comer agora. Os caras aos poucos eles estão logando aí. Fandangos Plays. Fandangos Plays. Fandangos Plays aí. Ele vai ser jogão agora. É, vai ser um jogo interessante agora. Viu? Eita, ele tá jogando mesmo de sempre ou ele deu uma decaída assim? Tá jogando melhor. Rapaz, os jogos que eu assisti. Ah, ele tá jogando. A partida que ele jogou de LeBlanc. Ó. Mesma coisa, hein? É, mas ele. Não achei grande a atuação dele, não. Viu? Mas ele jogou bem. Jogou um jogo, ó. Foi? Foi só um, se não me engano. Teve... O que eu lembro é da LeBlanc. Não sei se ele jogou mais. É, só lembro esse aí também. Jogou muito bem, ó. Saudade da porra de jogar esse jogo. Henrique, se não falar que eu vou brigar pelo quinto lugar no Cartola, mentiu, viu? Elis, o cara tava querendo deixar o PC. É, o seu computador tá caro, meu irmão. Eu disse só mais o curso. Se for, então. Eu disse, você quer, você quer de graça comprar onde você comprou. Onde o Prince comprou. Era Uber, não, um cabinho aqui de Açu. É Açu. Você pegou logo? Nossa, meu Deus, hein. Meu Deus, hein. Tá. Meu Deus, hein? É uma cidade que eu quero um carro. Esse lá quer um carro que tava jogando de aço, hein? O cabinho aqui de aço. E aqui o aço aqui. Aí disse que tava caro, foi? E Lucas, essa cadeira aí parece ser massa. Eu sabia que esse fresco tinha cadeira dessa, não. É da hora. Ficava roçando minha bunda do céu. Não tinha, não. É
Aí depois você voltou pra São Paulo? É, eu comprei aqui já. Faz pouco tempo, faz nem um mês, acho ainda. Vai fazer um mês ainda. Cara, nos primeiros dias eu acabo não como nem em cima da cadeira. Com medo. Eu não. Se eu tomar banho, eu não sento nada. Mas depois que tiver bem sequinho. Quem? Esse jogo aí não vai dar nem graça. Aquilo que ia dizer que não tinha essas frescuras. Toma banho, tá limpo e não senta na cadeira. É, Lucas, a live tá travando. Você tá molhado, cara. Travando assim. Viu, Lucas? Oi? Tá com um delay na cama, né? É, tipo travando assim. Aí voltou, vendo, acho que voltou. Tá ligado? Voltou, uhum. voltou. Mas na live. Na live não. É. No OBS não tô perdendo nenhum quadro, tá ligado? Tá tudo padrão. Aham. Uhum. No YouTube eu preciso aumentar o tanto de kbytes por segundo pra. A imagem sair em Full HD, tá ligado? Pra sair em 1080p. Como tá bom assim, vai se fuder. Mas tem não, a qualidade mas... 1080p. É, então, tá saindo. Porque eu tive que... Eu aumentei a... A velocidade daqui do coisa. Acho que o delay da live tá uns... Uns 7 segundos. Aqui na televisão tá saindo uns 7 segundos depois. Porque... 7, 8, por aí. Parece que é 9.000... 9 mega por segundo. Você tem como tirar esse delay aí, ó? Acho que não. Vou pesquisar aqui. Ele fala a jogada lá pra depois acontecer. É, não vou ficar aqui no teste não. Quando... No Discord, quando tiver os jogos que eu tô vendo pela live. Aposta no time de Rafael Sorvetão disse. Ontem teve até aposta, os caras lá no. Lá no. Na. Lá na escola lá. Ano passado também teve. Teve um caboclo apostando em nós. É, e lembrando que no final. Que no, na semifinal. Ah, eu na lembro final, do cara que fez aposta, a aposta, né? Lá. E John é ruim, viu, doido? John botou um boné em KK e botou as sócias pra. Ela tirou a foto. Você tem o status de John? Elias. WhatsApp? Quem é, Elias? WhatsApp? Elias. É no WhatsApp, meu filho? Oi? Tá sobre o Instagram. No WhatsApp. Não. Falta quem entrar aqui? Saudade de você, Elias. Ah, não, que você vem pra Belém, não vem aqui? Sabe quanto é pra sair por aí? Oi, Japani, oi, Japani. Por enquanto a galera tá online aí, né? Sobre oi, Japani. Oi, Japani. Oi, Japani. Tamo aqui. Tá arrebentando na TV, não, velho. Valeu, galera, boto muita fé em vocês. É nóis. E agora vai começar o time do... Time Ítalo, né? O jogo do Time Ítalo. Exatamente. Ah, é Time Ítalo. Como é que você tá, meu amor? Tudo bem? Eu tô bem, ó. Tô só meio gripado, mas eu tô bem. Isso é o de menos, pô. Não, acaba tendo. Acaba tendo. Pra... É o quê? É. Dando pra bater punheta, o cara fica feliz por qualquer jeito. Não é não? Poxa, isso é um bom. Tá na conta de Samuel ou o Samuel já tá lá? Eu tô namorando pra dizer que eu tô namorando, mas acaba não abandonando a famosa. Nossa, mano, tá lá. É, essa, na verdade, esse jogo vai ser bem tranquilo, não, né? Não, eu tô namorando pra dizer que eu tô namorando, não acaba nunca abandonando a famosa Jerega Johnson. Ah,
Como é que é? Mas por que você não veio sua namorada, Henrique? Oi? Tá bem, tá com saúde, graças a Deus. Quanto tempo você não vê sua namorada, seu retardado mental? Sim. Fala uma semana. Uma semana, tá ótimo. Mas vocês estão passando o quê? No máximo um mês sem se ver? Por aí. 20 dias. Tá ótimo, pô. Vamos ver aqui nas configurações avançadas se eu consigo diminuir. O bigode aí no chat. Você pesquisou algum canto pra você? Pesquisei, mas eu não sei se funciona. Cara, esses caras viciados, meu irmão. Level 106. Olha lá, se minha conta tem level 60. A sua ainda tá mais que a minha, eu acho. Hã? A sua conta ainda tá mais que a minha. É isso, mas será que eu acho que vão recriar, né, não? Hã? Ah, por quê? Isso aí, velho. O time de Ítalo. O time de Ítalo, só ele e Maurício? É? Do time de Ítalo, sim. Porque o Ash é Jeff. É. Como é o nome? Aquele. É Fizzle e Samuel. Isso. Fizzle e Samuel. Olha, depois eu pensei que tinha vindo ele. Aquilo lá DCzinho da cara de buceta. Foi desfeito, Lucas. E o resto do time? Vamos criar de novo? Criaram. Vou lotar. Partida lotada, velho. Porra, ei, velho, quem tá jogando muito bem é Romão, velho. Meu Deus, tô gostando demais do jogo de Romão. Eu sempre gostei do estilo de jogo de Romão. Aí vão deixar o streamer de fora? Hã? Não, eu consegui entrar também. Moído desse cara, velho. Ei, seu Betão, confirma aí se é Samuel que vai jogar ou é Juan. Quem é aquele doninho ali mesmo? Quem é aquele doninho? Trash Zone, sei lá. Ah, saiu da sala. Trash Zone. Trash Zone. É, tá no espectador. Ouvi dizer que é Juan. Tá, precisava que ele ia jogar na conta dele, não era na conta do Samuel, não. Tá falando sério? É sério? Mas que trapaceiro você é? Ei, Giovanni. Não, uma cura, pô. Você lembra do penta de Simão? Sim, lembro de Mamu. Na primeira partida, baneira ele só e os caras respeitaram. Com medo de farrer o penta, que o Simão foi ano passado. Ei, seu Vetão, estão transmitindo lá no colégio? Foi, todo mundo gritou. Mari foi foda. Comida de criança. Eu tava. Cabo, ano passado teve jogo no sábado? Teve. Teve, porra. Parece que teve de noite. E o Cabo não tava dentro que não tinha não, disse teve. Teve, mano. Que até meu chulé. Os times tá. Ei, sobre conta. Os times tá. Sim. Hã? Os times tava tudo lá na barra, era já. Feliz, obrigado, só. Olha como o Ítalo vai jogar de garçom pra esse jogo, se liga. E pilotos pistola com você, viu, Lucas? Comigo? Pilotos entrou com a canalha aqui.
Eu banei ele de novo, sem entrar na coisa. Pilantra é muito... Ah, isso aqui os caras estão assistindo, né, velho? Lá no campeonato, vai ficar canalhando. Ter colocado Ricardo Oliveira como capitão, mano. Pegar a Twitch, velho, não é muito bom, não, viu? O quê? Se tu não pegar um boneco pra tipo explodir aí, meu amigo, já era. Falei que ele joga com essa pele. O Twitch é aquele do. Você não vai ficar no meu lado. Olha aqui. Ele é. Ô, eu posso entrar aqui, mas Giovanni que era bem pequenininho. Ah, esse é de Twitch. Ei, Lucas. Oi. Não negue a Lucas. Oi. Se você tá. Se esse moletom em pé, ele sai andando. Sou como um marinheiro de primeira viagem. Se eu tô aqui, velho, eu vou ter de ficar em casa, mano. Se você tá ele limpar, ele sai andando. Tu pode ter certeza. Ele sabe até o canto que você vai dormir. Isso aqui é tipo o meu pijama, velho. Da Vitor na Twitch. Vai não, sorvete. Fica aí, caralho. Maurício tá jogando a DC, é? Tá. É? Maurício tá jogando a DC? Sim. Ele está jogando de Anchor. ADC. Vou mentir não, que eu não gostei dessa comp não, dos caras do time do Twitch. Não tem praticamente assim fazer line não. Ah, esse é ADC, os caras estão transmitindo. Pois lá. Assim mesmo. Qual é, meu amigo autista? Salve pra você, rapaz. Esse gol da escroto, ele armaria. Qual? Noel. padrão gordo. Não acredito que Juan vai jogar de trash, não. Acho que é Samuel, mano. É, lógico que é Samuel. Quem? Curirinha? É. É ele para jogar de trash? É, sim, é o Curirinha que vai. Falar do Samuel, que o Trash tava ruim, viu? Salve aí pro autista. Jogou muito autista. Aquela suíça que parece uma pomba. Uma pomba gira. Eu pensava que era dele no começo. Então, Elias, dá pra eu mudar, tá ligado? Só que eu teria que... Eu teria que... Fechar a live. Pra eu poder mudar. Não, tá ótimo assim, pelo amor de Deus. Fechou. Se for ligeiro, dá certo. Não, tá bom. Eu vou ver se eu mudo depois que acabar esse game. Depois desse game eu vou... Agora, enquanto não começou... Eu vou pegar um carregador aqui já, vou até as putas. Tá no meio do quê? Vai que dá uma merda aí, ó. Tem um bug split aí.
Voltei. E aí, meu querido? Salve, Jovem. Salve, galerinha do set. Não fiquem aí que vai ter um sorteio. Vocês vão jogar que horas, hein? Autista. De novo. Como vocês já estão classificados, né, Autista? 4 horas, eu acho. Autista, é, ganhar os 3 regras nem pra jogar. Mas não demorar é, mais. É, mas é pra decidir quem vai ficar em primeiro. Obrigado. Esse negócio de quem ficar em primeiro vai pra final. E quem jogar semifinal? Aí como é que fica se ganhar a final? Se ganhar a semifinal? Estavam dizendo aí que quem ficar em primeiro vai direto pra final. Sim, aí não são dois grupos. Aí quem ganhar a semifinal? E aí? Aí é ser escalado, não, menino? Eu não sei não como é que funciona ser escalado. Não sei não. Se fizer mais ponto em primeiro já tá na final. Aí o quinto enfrenta o quarto. E o quarto enfrenta o que ganhar enfrenta o terceiro. Aí o ganhador enfrenta o segundo. E depois a final. Entendeu? Sim, aí quer dizer que quem ficar em primeiro já tá na final. E o resto que se foda. O resto aí lá escalado se fosse. Aí pegar os que fez mais pontos e vai colocando. Primeiro, quarto e quinto, se for até o quinto. E vai jogar. Não, tô entendendo. Só lá tô indo, foda-se. O quinto enfrenta. Tony, tá de jeito Samuel. Tô estudando em particular agora, sou latão. Samuel veio buscar nós, aí tava dizendo que Jeff só ia dar 2 viagens. Como, Samuel? Ele vem de São Bento pra Brejo e volta. 2. E vem e volta de novo 4. 8 no total. Queria os 4 no total. E valeu, vou assistir a live aí. Fica aí, porra. Não, vocês vão dar spoiler, não vai se fuder. Como é que vem a gente dar spoiler? Não, vocês vão dar spoiler no bagulho. Vai dar mal. É o que, boy? Tchau, Lucas, tchau. Tchau, vamos baby, tchau. Tchau, manda um salve pra mim na live aí. Vou mandar agora. Manda aí, manda aí, manda aí. Ei, manda aí, manda aí. Manda aí, manda aí. Ei, quem é Henrique? Saiu já o viado? Eu não sei, lá se ele já saiu. Ele deve ter se mutado aí do bagulho. Maurício. Lucas, esse doido é aquele tweet de ontem, que jogou uma partida ontem, acho que é. Eu acho que sim, viu? Só tava dizendo que esse maluco só joga de tweet. Vamos ver se ele faz um jogo bom. Esse é um joguinho legal aí. O coisa counter. Victor. O Trundle é counter do Renekton. Mas ele mais o Renekton ali também. Essa é bonita, então. É. Travou ele. Nossa, boa. Muito boa. Valeu muito a pena. Valeu muito a pena pro Renato aí. No meio do gank ele conseguiu levar ainda o
Trundle. Ele gastou todo o spell dele. É, dizendo que ele joga. Mas o Trundle também gastou. Não fala dizendo que ia jogar de Ignite. Cara, no meio do ele não ganha, que ele conseguiu matar um. Mesmo assim ele não morreu, ainda conseguiu sair vivo por causa da runa, né? A runa dele salvou muito. Ele tirou o flash do maluco. É. Ele gastou tudo dele, mas compensação fez o Tornado gastar tudo também. Normalzinho aí, o padrão, a gente já sabia que o rato ia ser pressionado aí. Aí já tá chegando o Nocturne. Força o flash da Caitlyn. Foi bom, conseguiu forçar o flash da Caitlyn. Ele pegar o level 6 aí, já pode. Ele já pode dar um gank lá na Caitlyn com level 6. Muito louco, velho, no top. É, então, foi muito bom. Eu creio eu, se Slan tivesse metido a cara no mato, ele tinha conseguido, porque já tinha voltado as skills dele. Ele ia ter o combo Renek de novo. Auto Gantzin que tirou o flash, muito bom. Jeff é o cara a se observar, velho. Ele. Passado que ele fez de Trundle, ele jogou muito, pô. Diria eu que foi o jogador mais impactante da partida. Jefferson, que você tá falando? O Trundle. É, então. Agora sim, aos pouquinhos, o time vermelho já vai abrindo um farmzinho, outro ali, né? Ai. E a trap tá machucando ali, ó. Forza das Lanes tá com um pouquinho de farm na frente, velho. Mas como tem aquilo, então tá empate naquilo. Nossa, ele desce. Nossa, ele conseguiu pegar ainda. Pegou ele invisível, mas. Errou um pouquinho no time aí do esfolar. O que achando do jogo do time azul? Também. O jogo do time de Pirate Hunter tá muito interessante. Agora sim! O Twitch tá procurando todas as traps possíveis do mapa. Sim, ele tá pisando em tudo, viu? Quer porque quer dar uma pisadinha, pô. Ele foi, lá foi. Achei... Eu acredito que eu, hein? Eu acredito. Boa, velho. Tão jogando muito bem, velho. Muito bem mesmo. Mas, pô, mais um aqui, ó. Eu fui encantado essa jogada aí, porque... É... E o Nock é muito level 6, tá ligado? É um champion muito impactante level 6. Se ele chegar com... Ele tinha vindo antes, conseguido tirar o flash da Caitlyn, e depois ele só pegou level 6 e voltou aí pra... Outra coisa, ele também tirou o flash... É, tirou o flash do Thresh, né? Que, é, tirou o flash do Thresh, gastou todo o spell dele agora, né? Foi muito bom pra desafogar a pressão, né? Que... A pressão que tava tendo a Caitlyn ali, sempre colocando o rato em baixo. Eu que o Nocturne
também conseguiu fazer a leitura que os caras estavam tentando pegar na jungle. Ou foi por pura sorte, mas acredito que tenha sido visão de game. Ó, e você vê que também o mid tá fazendo uma trocaçãozinha boa, pô. É, então, o King Dragon aí tá mantendo o farm aí próximo, né? É. Porque, queira ou não, o Ítalo é o cara mais... Ítalo é o cara que tem mais elo aqui, né, no Animal Rock. É o jogador que há pouco tempo tava no Master, agora matou. Tá... Pô, nossa, que erro agora matou, do Ítalo. Matou, velho. Velho, e outra coisa, mata o Trando, viu? Mata o Trando. Mata sim, ó. Conseguiu rotacionando bem a Morgana agora. Pô. Foi boa, foi. Os caras tá dando, tipo, uma vantagem boa. Mas, assim, por experiência, acredito eu, creio eu, que o time de Ítalo possa ter uma vantagem no late game. Os caras têm muita noção de game. Eles, principalmente Ítalo e Maurício, já jogam há algum tempo aí, pô. São uma galera que é tudo maior do que D3. Ítalo há pouco tempo tava no Master. E é um late game muito forte que eles vão ter, né? Eles têm Cassiopeia, tem Caitlyn. Mas, assim, se eles continuarem dando essa vantagem... Não, isso aí com certeza. Se eles deixar o time snowballar também, eles também... Não é por nem experiência que conseguir fazer eles voltar pro game, não. Se você prestar atenção, a partir do mid pra cima, todos já tem vantagem na jungle, no mid e no top, pô. Só falta a vantagem chegar no bot, tá ligado? É. Lógico, eles têm a vantagemzinha também, mas é tudo... É assistência, não é kill. As três assistências fosse pelo menos no rato. Realmente. Dá pra compensar pelo menos um pouco do fato. O rato tá sofrendo bastante aqui também. Mas assim, a gente tem que ver que vai. Olha, no time vermelho vai crescer muito. Cassiopeia, o ADC, o Trano também que vai tancar muito. É. Mas também no outro time tem o Twitch, né, velho? É, uma jogada inteligente agora aí do Nocturne, sabendo que o Nocturne tá impactando muito, velho. É, sabendo que a Cassiopeia não tinha flash, ele foi lá, pegou a kill em cima dela. E outra coisa que eu gosto de ver, por exemplo, o time de Pirate Hunter, que seria o time azul, eles estão jogando igual por igual, tá ligado? Não tá se deixando abalar, não. Estão indo lá e dando a cara a tapa, pô. Então estão se dando muito bem com isso. Eles não estão nem uma hora ficando com medo porque teve macho no time. É o que se deve fazer, né? Tá dando... Não tem que ficar acuado, não. Tem que impor o jogo da pessoa. A vantagem cada vez tá chegando o bot, né? Já tava na parte de cima, agora tá chegando o bot. É, então, acabou de conseguir pegar uma kill rata, importante. E creio eu que de todos os champions da partida, o rato é o que vai se destacar mais na equipe. Se ele tiver um bom posicionamento. Gosto muito de late game da Cassiopeia, mas... Acredito que o rato. Ficou fechado. Agora eu acho que é assim, desde o começo do jogo o time vermelho ele vem colocando mais visão no mapa. É, mesmo, realmente. Mesmo o time azul tendo a vantagem. Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Pirata Hunter é qual, hein? Qual é o Pirata Hunter? Tá jogando aqui. Morgana. Ah, tô ligado. Valeu. Ah, eu pensava que ele era o top. Mas... É não. Viu, Lucas? Mas mesmo o time vermelho colocando mais visão, o que é que tá acontecendo? O time azul tá conseguindo encaixar bons ganks, pô. O Nocturne. Mesmo sem visão, eles estão conseguindo fazer uma rotação muito boa. Os caras estão subindo, os caras estão acompanhando, a Morgana. De vez em quando faz um bombezinho legal. Cara. Isso é perigoso pro time vermelho. Tem outro. Ele pode escolher qualquer lane aí que quase certeza sai kill. Já tá muito forte, velho.
Vai chegar com uma salva. Pra 13 minutos, ele já, o time azul já tem uma vantagem considerável, viu? Já tem uma vantagemzinha boa. 8x0. Mas é aquela coisa, né? A caça-pé vai crescendo. Aquele aí, quando fizer 3 itens, também vai estar bem forte. E ali em cima, a caça-pé forçou o flash da. Da Morgana agora, ela foi obrigada a flechar ali, senão. Podia acabar sendo. Nesse jogo, o time vermelho tem mais, mas. Aí não. O time azul tá jogando muito, velho. Muito. Mas foi muito. Flash por flash, na verdade, né? A Morgana flechou ali, mas. Pode ver que o Ítalo ali também flechou também. Flash por flash, então. Salva o turno aí, meu. O Trandon tentou cancelar. Olha, o pai vai ter dive no top, velho. Ou abandonar essa torre ou vai ter dive. Bom pro time azul sempre, boa. Velho. Muito nossa, bom pro time boa azul. Resposta. Ótima resposta do time azul agora. O time azul tá tudo dando bem pra ele. Tudo encaminhando pro time azul. Acredito, pô. Se o Nocturne tivesse focado o ADC, ele tinha matado, velho. Ou seja, tinha sido 1 kill a mais. Tinha sido 3 kills pro time azul. Aí é um vacilo. Aí matou, velho. Vacilo, o que ele tá fazendo aí, né? Sozinho, batendo nessa torre com o time dos caras 5 mil. Agora veja, mas Maurício já faz muito tempo que não joga, né, velho? É o cara que tá trabalhando pra caralho, muito tempo sem jogar. É, exatamente. E antigamente, se eu não me engano, ele jogava como suporte ou era como top? Eu acho que era suporte que ele jogava. Ele jogava no meio no começo. Não, mas Maurício, não é Ítalo não. Ítalo sempre foi Maurício mesmo. Ítalo que era suporte, que era Queen Jean. Atrás ele Maurício jogou. Era meio no começo. Aí eu acho que Maurício tava jogando suporte, eu acho que não. Então, mas no tempo que você era do time também, que a gente jogou contra eles, Maurício ele era top, mid. Não era? Ele foi mid. Quem foi top era foi mid. Ítalo. Podemos ver as participações ali de Islã. Tá jogando o fino do Bino, do Caprino, do Felino. Mas veja bem, Henrique, também ele tá farmando bem, né? 102 de farma agora estão criando vantagem, pô. Ele tá usando os Grave Souls simplesmente pra farmar, mas. Grave é pra farmar. Não, aí, então, já tá começando a se farmar um Snowball, viu? Amigo, já tá com mais 5 mil de vantagem pro time. 5k em 16 minutos. 5 mil de vantagem, os caras vão conseguir, provavelmente, não sei se, vamos ver se vai roubar. Não roubou, pegou o drag. Ei, agora. Esse Victor aí joga legalzinho, viu? Joga, agora ele conseguiu jogar flash, muito deu bem contra o Ítalo aí, que acho que agora vai ter, se obrigado a recuar, vai morrer. Ó. Foi pego pela ligação das trevas. Cala a boca, cara, tá dando spoiler. A diferença de. Os caras estão tendo pressão em todas as lanes. A rotação tá melhor. A Cassiopeia tá com sérios problemas, né? Já tá 0/4, já tá. Não tem mais como a gente tentar defender o time de Ítalo, velho. O time azul tá totalmente superior. Eu acredito que seja um pouco de over pra o time azul. Eu também acho, mas mesmo assim, ó, os caras mesmo acabaram de fazer uma fight, já foram e mataram mais uma vez dois players do time. Mesmo eles dizendo over, eles estão se dando muito bem, pô. É porque. O Dentista tá jogando bem, viu? Eles estão com uma vantagem absurda, velho. A ponto que eles não precisam nem voltar à base pra lutar novamente. Vou mandar o Dentista fazer um canal em mim, porque. Meu Deus. Ele tá jogando bem, viu? Vou voltar pro próximo final, né? O pior é que ele tinha jogado bem nos outros jogos dele, mas nesse jogo ele tá com uma atuação bem abaixo da média. Até falando, velho, Jefferson. Agora sim, Ítalo, quando o cara pega as counter play dele, ele passa mal, viu? O problema da Cassiopeia é de Ítalo é que quando ele. Quando ele joga mal, é pra jogar mal mesmo, tá ligado? É. Agora quando ele tem um joguinho sólido, ninguém. Acho que os caras conseguiram parar ele. Todas as lanes tá com muita vantagem. Eu não lembro agora qual é. A vantagem farm é o ADC dos caras, que é o do Maurício. Tá farmando melhor. Mas mesmo assim, pô. O time azul tá com 15 kills, enquanto o time vermelho tá com 0, pô. É, viu?
3 torres a 0, viu? Um dragão da montanha. Ei, velho, 15/0, é quase tipo... Matou, até você pegar aí no bait agora, ó. Nossa, conseguiu sair por pouco. Foi porque o Kenpachi, eu acho que ele deu um... Acabou demorando um pouquinho pra combar. Não podia ter eliminado o jungle inimigo, viu? Na jungle, velho. Na jungle, o time azul acredita em levantar se tiver com o Twitch ao lado, velho. E tiver bem posicionado. Agora sim, o time azul, agora a gente já pode observar que ele deu uma... Já conseguiu dar uma avançada na visão, né? Guardou mais... É... Mas não tinha como também, o time vermelho tá seguindo na visão, pô. Os caras têm mais então, dinheiro, eles estão muito ruim, muito atrás, né? Tô com muito pouco dinheiro pra estar gastando com visão. Esse Renex, ele tá muito forte. Se Slan tentar gankar nele, com certeza Slan vai ser vai double bar, kill, véio. Vai ser double kill com certeza. Ele quase morreu level 3, pô. O 2 morreu level 3 pro cara também. Ele também, o time azul tá dominando a jungle dele, ó, ele não consegue nem se mexer. O é do time azul, pô. Vai provavelmente pro sair a primeira kill do eliminação. Jogo. Consegue a primeira eliminação agora, mas... O time vermelho, o time azul tá aqui, o time vermelho... Vai perder um membro ali. Vai morrer agora. Vai, tudo tem pra dar. Mas, poxa, o que eles estão fazendo tudo aí? É, aqui com certeza agora. Vai tocando aí, mas. Não conseguiu a eliminação. Se matou. No final fica 2-1 aí pro time. Faltou foco no. Do Nocturne, tá ligado? Se ele tivesse então, no Braves, ele seria... Exatamente, ele ficou muito... Deixou o cara passar muito assim do lado dele, né? Pra pensar em ir pra cima do... Do Graves. Deixou ele passar do lado. Eu acredito que com essa vantagem que o time azul tem, ele já devia dar uma... Uma pegada de visão ali pela parte do rio. Guardar avançado e fazer a busca do Baron ali pra finalizar o jogo, que eles estão com muita vantagem. E eles fazem um paro muito rápido. Faz sim, com essa... Muito rápido. Do jeito que eles são muito grandes. O Renekton tem 2 itens já. O Nocturne, o cara quer lutar. A chance dele eliminar agora é muito grande. Falar uma coisa pra você, quando o Victor terminar o item dele e fechar esse... Acho que é o Eco de Luda, né? Já fechou. Fechou o Eco já, né? Já tá muito forte. Vai dar também, dano, viu? Deixa ele fechar o item dele pra você ver. Fizer elite bem, então. Se liga só, velho. Os caras tem tudo, pô. Tá avançando como se a jungle fosse deles, pô. Olha o estrago aí, ó. Agora é Baron pra eles agora, né? Agora é Baron. Agora é Baron, certeza. Era só eles ir pro Baron. A diferença de cor foi... Mas parece que eles não vão ir pro Baron, né? Eles vão levar as T2 mesmo. Mas aí era um Baron fácil aí pra eles, né? Menos 3 players. Você lembra no início que toda vantagem começou na parte de cima. Top, mid e jungle. Sim. Tem pra baixo e o snowball tá feito. Acho que o Slan tá vacilando muito com esse champ aí. Ele tá se esquecendo que tá com o champ melee que não pode... Melee não, com um squish que não pode tá... Vacilando pra um Renekton com 4 kills e Cutelo e Hydra aí, velho. Mas assim... Renekton fez o AD, é uma partida pra eles acordarem, tá ligado? Olha o Wolver aí. Deu o Wolver muito 3 grande, kills por uma hora só. Vou entregar aí um Baron agora de presente pro time... Pro time sim, vermelho, velho. Provavelmente acho que vai ser Baron do time vermelho. O Renek não tem TP, velho. Eu arriscaria o Baron, sim. Você acha que eles não vão conseguir chegar a tempo, não, viu? O Cassiopeia, mesmo estando 0/6, consegue derreter o Baron. Ele ainda falta 10 segundos aí pra eles nascerem. Mas o Victor tá ali, tá de ultimate, viu? O Victor tem ultimate ali. O
Victor, ó, o Victor vai fazer a baguncinha aí, viu? Olha lá, o Victor conseguiu, foi eliminado, tá muito ofo, mas muito conseguiu ofo, parar tudo, o Baron. Tudo tá dando certo pro time azul, velho. Tudo dando certo pro time azul. Muito boa, agora o Victor solo, ele quase matou. Oi. Oxe, quem foi o rapaz que entrou aí? Ih, rapaz, morreu. Foi eliminado aí a... Vai voltando aí de novo a chance do time azul de fazer o Baron, viu? Eliminaram a Caitlyn. Eles tinham uma chance muito clara de fazer o Baron. Um pouco sem atitude, né, velho? Já era pra estar começando esse Baron. Ah, agora eles pingaram lá, acho que agora eles vão lá atrás do Baron. Alô? Alô? Edinho é lixo. E aí, só vai estar filha da puta. Ele saiu. A Morgana tá ali dando uma segurada. E a Morgana tá ali querendo. Alguém tira a frente do frag de ídolo aí no final. Tá, os caras estão indo ali agora. A Morgana tá fazendo ali e agora já estão finalizando o Baron aí. Pode colocar aí na conta. Na conta do time azul, ainda eliminaram o jungle. É, isso é over, velho. É melhor eles ir base e voltar é, então, e depois. É, eu acho que a Morgana excedeu um pouco, né, do que ela devia ter feito. Dava pra ela ter pego o Baron e saído sem ter morrido, né? Mas tá bom, 4 Barons na mão do time azul, que vem fazendo um jogo muito bom. Primeiro ator do time vermelho. Sim, sim, primeiro ator depois dos 25 minutos. O top lá tá apanhando bastante. O bot lá apanhando muito, velho. É, o bot, desculpe. E o time azul, o time vermelho, azul não quer apanhar. Aí tá bom, hein? Parece que eles vão ir, mas acho que foi muito sozinho aí, vai ser eliminado. Vai ser eliminado, pede seu Banshee agora. É, eu não entendi da Caitlyn, tá ligado? Eu não entendi, sério, eu não entendi. Ficou atrás, não, vou dar um daninho. Como assim, pô? Eu acho que agora o que o time azul deveria fazer era deixar o Renekton no top, splitando, porque ele consegue matar o Trundle. E mover o resto do time pro bot, né? Já que lá do inibidor tá open lá. Sim. Autista. Então é cobra, viu? Muito engraçado, mano. Sete torres a 1. 11 k de diferença, 2 k na verdade. Agora é a hora deles aproveitar o Baron pra fazer a transição pra entrar na base. Eu não tô entendendo, tá ligado? Eles só levaram a T2 e parou. Exatamente, é, eles têm que usar pra entrar na base dos caras, derrubar a base, aproveitar que tem um inibidor aberto ali, pressionar o inibidor lá, né? Tô deixando o Baron pra passar de graça, né? Do Chaco. Bem, o Chaco, velho, o Chaco se fidou muito, só que não conseguiu passar pro time. Se foi o Chaco que se fidou... Creio eu que o Chaco jogou muito bem, só que faltou passar pro time, tá ligado? Sim, sim. Fazendo a transição, ele já tá no fim do Baron já, tá menos de um quarto aí pra terminar ele, mas parece que eles vão... É, agora parece que o posicionamento... Acho que agora vai acabar, agora acabou o game. É, GG, acabou o jogo. Não tem mais como eles pararem. GG com o time azul, velho. Essa ult da Cassiopeia aí, o rato
tava de costas. É uma surpresa, na verdade, né, velho? É uma surpresa. Não esperávamos que isso acontecesse. Não, sim. E tem que dar todo o crédito pro time de Pirate Hunter, que jogou muito, viu? É, desde o início que os caras foram brilhando, velho. Editou completamente. Parabéns pro time Pirate Hunter aí, que... mostrou aí... Por aqui, agora vai ajeitar o delay. Um salve aí pro Manuel, o MC Sapão. Grande Manuel MC Sapão aí. Salve pra ele, rapaz. Gebrisa Neto aqui na escola. Mandou um alô pra Edinho. Aí. Um alô pra Edinho? É, valeu, Edinho. É nóis aí. A escola que tá tendo o jogo lá é a mesma do ano passado, né? É. Valeu, Edinho. Uma salve aí, velho. Edinho. Lucas, ajeita o delay. Sim, tem que ajeitar. Vou tentar aqui, né, velho? Victor deu muito dano aí nesse game. Tá pedindo um alô pro time de Cirilo e Cia. Opa! Um salve aí pro time do Cirilo e companhia. Acho que esses rapazes... vai ter uma verificada. Ali tem uma partida do time de Demata e outra do time de Ito. Mas de... da TPE, também tem, acho que é mais um ou dois jogos do time de Ítalo. O time de Ítalo, ele deixou o jogo chegar num ponto onde eles não conseguiam responder absolutamente nada, né? Jogo muito... Creio eu que a vantagem começou a partir do top. E assim se alastrou, velho. Foi muito rápido isso. O cara conseguiu meter um kill no top. Num gank, meteu um kill e dominou do início ao fim. Aí, salve aí pra Juninho aí, meu irmão. Grande Juninho. Vai fazer o quê, Lucas? Eu vou ver se eu tiro o delay aqui, né? Vou tentar tirar o delay aqui. Você é o cara, Juninho. Você é o fã número um, brother. Vou tentar tirar o delay aqui. Eu vou dar uma queda na live aqui só pra tentar tirar o delay e já volto. Vai lá.